Bom dia pessoal, sejam todos bem-vindos. É... Hoje nós vamos para nossa quarta aula, né? No... no nosso curso aqui da escola do CVPF. É... Aí, mas antes de começar, perguntar se alguém tem alguma dúvida, alguma questão. E gostaria de comentar alguma coisa agora antes do nosso início sobre o que foi falado até o momento. Aparentemente não, então, se é ao longo, né? Vocês já sabem, né? Se é ao longo aqui da, da aula, se tiverem dúvidas, façam perguntas e eu paro e a gente discute, tá? <laughs> Vamos lá. É, quando a gente pensa né, naquela descrição que nós estamos fazendo aqui. Sobre dinâmica quântica. Né? Então, nós até agora, o panorama que nós temos é o seguinte: né? é, o, nós temos um sistema que nós chamamos de sistema total, um, um sistema total, que é um sistema composto de muitas partes, mas só uma parcela disso nos é interessante, né? ou seja, só uma parte. Desse sistema, um subsistema, ou um conjunto, um subconjunto dos graus de liberdade totais né, que a gente tem, que nos é interessante. Então, é isso que nós queremos estudar como nosso sistema de interesse, mas há uma interação desse sistema de interesse com os outros, ou, ou a outra parte que nós é, não temos acesso, né? que é isso, essa outra parte é que nós chamamos de ambiente e, eu, e isso configura o um modelo de sistema aberto que nós temos dado ele dado né então a ideia do sistema aberto enfim e como como que podemos construir é, o conhecimento a partir disso não seja discutir a física do problema essa é a ideia geral viemos ao longo desses três primeiros dias, não só apresentando a formulação, mas também falando de uma maneira de modelar isso a partir do, dos mapas que foi no final, né, os mapas dinâmicos, né? mapas dinâmicos quânticos. E nós mostramos que esses mapas dinâmicos quânticos, ou seja, que transforma continuamente um estado inicial num estado final, ele tem que preservar ou tipicamente preserva, a gente impõe isso, né? quando isso não acontece, não, não há essa preservação, nós temos que entender o porquê e o que, que ela significa, mas é tipicamente esses mapas dinâmicos quânticos, eles é, nos servem para descrever a manipulação do sistema de interesse, dado que existem outros graus de liberdade com que esse sistema interage, então uma maneira de descrever a física de um sistema quântico aberto, né? A representação, como nós vimos, né? Tem podemos fazer isso a partir da representação da matriz de Choi, podemos fazer isso a partir da representação da representação do Steenspring, podemos fazer isso a partir da representação de Kraus, quando falamos de dinâmica especificamente, enfim. E, nesse caso, nós também analisamos as condições. Né? Então, os estados quânticos têm que ser positivos e de traço 1 e os mapas, para que garantam que essa estrutura física dos estados seja mantida, eles é, têm que ser não só positivos e preservar traço do, né, do estado, mas eles têm que ser completamente positivos. Então, o mapa dinâmico quântico tem que teria tem essa propriedade, né, que, é que nós vimos, que é, ele tem que ser um mapa do tipo CPTP. Bom, pois bem, analisamos isso tudo, vimos condições, né, vimos que o mapa não pode ser, vai ter mapa que, que esses mapas de sistema aberto não são invertíveis, é, isso tem a ver com a irreversibilidade, irreversibilidade, enfim. É, fizemos uma discussão bastante é, cuidadosa né, dessas condições. Mas o ponto é que mapas dinâmicos não são. É, a descrição por mapas dinâmicos não é a única descrição possível para a dinâmica de um sistema quântico aberto. Certo? É, existem outras maneiras de pensarmos esse problema. Né? É, e aí. O que a gente se pergunta, pode se perguntar é o seguinte, tá bom, então se eu não quiser usar a abordagem dos mapas dinâmicos, eu quiser usar uma outra abordagem. Todas aquelas discussões sobre divisibilidade, critério para ser CPTP, enfim, tudo aquilo pode ser transposto, é traduzido para essa nova abordagem, né? A resposta é sim, pode. Deve. Porque a física do problema é independente da abordagem Teórica que você está tendo para ele. Certo? Então, é, vou, simplesmente o que se precisa fazer é ter uma maneira de, de é, traduzir essas questões, essas condições para essa nova abordagem. Muito bem. Então, aqui o que nós vamos ver hoje é uma outra maneira que, de analisar a dinâmica de um sistema quântico aberto. Diferente da maneira dos mapas dinâmicos. Mas no final nós vamos fazer um paralelo entre as duas. Vamos mostrar onde existe equivalência, se existe, não existe, enfim. Vamos fazer esse tipo de análise. Essa abordagem de hoje é o que nós chamamos de equações mestras, de equação mestra quântica. Né? Então a ideia é entender, é construir né, uma equação de movimento aqui. Uma equação de movimento. A gente sabe que a equação de movimento de Schrödinger ela é para um, a dinâmica de, de um sistema fechado, ou seja, nós conhecemos todos os graus de liberdade. O que nós vamos estender aqui é quando a gente quer um sistema aberto. Como é que fica a equação de movimento quando eu não conheço todos os graus de liberdade? Certo? O que é que muda na estrutura da equação de movimento? Tá? Então é assim que gente, é isso o grande objetivo. E como a gente conhece uma equação de movimento para uma evolução fechada, nada mais natural do que começar a análise de equações mestras quânticas a partir de uma evolução fechada. Porque o que quer que essa representação, né, essa, essa, essa abordagem do problema nos dê, vai ter que ser equivalente à equação de Schrödinger de alguma forma, certo? e isso a gente sabe né, que no caso dos operadores de densidade essa descrição da evolução do sistema fechado ela é dada pela equação de Liouville von Neumann que é o análogo para da equação de Schrödinger para operadores de densidade certo então vamos lá vamos pensar aqui o seguinte a gente tem um estado quântico e que é entender a evolução dele. E, como é uma evolução fechada, nós temos uma dinâmica, uma, uma operação unitária que nos leva de um estado inicial a um estado final. Certo? Tudo bem. Se essa evolução é unitária, a gente pode encontrar a operação inversa, que leva nos leva do estado final para o estado inicial. Certo? Uma condição que nós vamos olhar aqui é que essa evolução, essa operação unitária, ela seja homogênea no tempo, ou seja, que a gente troca aquele grupo de dois parâmetros por um grupo de um parâmetro. Nós viemos, nós comentamos isso nas últimas aulas. Então, é, o que importa não são os parâmetros T e T 0 mas um, a, a diferença entre eles, né? ou seja, um intervalo de tempo. Então, com isso. Pensando que existem essas é, definições, né? ou seja, existe uma transformação a partir de uma operação unitária, e essa, essa transformação é dada por essa expressão que está aqui, nós podemos calcular a derivada dessa expressão. E vocês veem aqui o seguinte, que quando a gente calcula a derivada dessa expressão, nos aparece que a derivada do. do do estado quântico evoluído, né, do ket evoluído, é proporcional a uma expressão que envolve a derivada do, da transformação unitária e a sua operação inversa, né, essa transformação inversa. Bem, quando a gente faz isso, sabendo que é, é uma dinâmica de sistema fechado, nós podemos dizer o seguinte: essa equação vai ser uma equação de movimento e ela tem que ter uma cara de equação de Schrödinger, ou seja, isso aqui tem que acontecer. Assim sendo, nós podemos definir que esse h tem que estar com a, tem que estar relacionado com a operação unitária a partir dessa equação que está aqui. Tá? Então, isso, nos permite dizer que esse H, o que quer que ele seja, ele, pensando em teoria de grupos, ele é o gerador dessa transformação U, dessa operação U. Então, esse H, que, enfim, vamos ver que é o nosso Hamiltoniano, né? ele, que tipicamente a gente vê lá em Schrödinger, né? quando a é, equação é, é de Bohrman Schrödinger, ele é o gerador dessa operação U que está aqui. Bom, tudo bem. É uma observação, né? a gente vai tomar H cortado igual a 1 daqui para frente, só para evitar ficar carregando esse H cortado. Então, é, estendendo né, a, a equação de Schrödinger para o formalismo de operador densidade, o que a gente vê é que surge a equação de liouville von Nome. Então, percebam, essa aqui é a equação de movimento, essa aqui envolvida em vermelho. Que a gente chama de equação de Liouville von Neumann, que estende, né, pega aquela equação do slide anterior, que é a equação de Schrödinger, e estende para a condição de operador densidade. Tá? E essa equação aqui, essa relação entre a derivada do operador densidade com um comutador do Hamiltoniano com o um operador densidade, é, é o equivalente a uma equação de movimento para um sistema fechado. É o equivalente na, no formalismo de operador de densidade. Tá? Então, tudo bem. Então, falado tudo isso, é, vamos olhar para um conceito importante que a gente vai usar é, bastante aqui, que é a série de Dyson. É, vamos pensar que esse Hamiltoniano, esse operador hermitiano que a gente tem aqui, ele depende do tempo. O tempo é o nosso parâmetro aqui de importância. Então, e que nós temos essa definição aqui para o nosso, nosso Hamiltoniano, né? para o nosso operador hermitiano? Eu dei essa definição no slide anterior, para que a gente recuperasse a equação de Schrödinger. Essa relação pode ser escrita ainda dessa forma que está aqui. Tá? Basta eu incluir pela direita aqui um operador u de t, t0. Tá? Então, eu vou ter aqui à direita um operador U, aqui à direita o dagger U, a identidade, enfim, assim que fica a expressão. Agora o ponto é o seguinte: nós queremos descobrir qual é a cara desse U. Né? E, e não sabe, né? Tem que resolver essa equação aqui, mas perceba, tanto o U quanto o H dependem do tempo. Então nós vamos fazer assim: vamos integrar essa expressão, considerando a condição inicial que o U de T0 T0 é a identidade, ou seja, não se faz nada. calculando, né, tomando calculando a integral, é essa expressão que a gente encontra. Certo? Então vamos integrar desse lado aqui, aparece isso. Enfim. Se a gente pegar aquele esse termo que está aqui, ó, esse aqui é o U de T1 T0. Essa expressão que está aqui, ela é bastante geral. Então, eu posso dizer que esse U de T1, T0, ele vai ser descrito por uma expressão análoga a essa do U de, t, de T0 e T. E aí, eu substituo aqui dentro. Então, olha o que, que vai acontecer. Se eu pego e digo isso e substituo, numa maneira recursiva, né? é, o que eu encontro é, por conta da identidade, aparece esse termo aqui, integral. Depois aparece produtos de dois Hamiltonianos em instantes de tempo diferentes e um novo U, de T0 a T2, certo? Repara nos limites de integração: né? T0 até T1, em DT2, T0 até T de DT1. Enfim, surgiu isso. Nós podemos pegar esse novo U que está aqui e dizer que ele tem a mesma estrutura e, que aquele primeiro, e, interativamente, ir fazendo isso, substituindo diversas vezes aqui, quantas vezes a gente queira. Certo? Então, fazendo esse processo indefinidamente, a gente vai concluir o seguinte: que surge um produtório de integrais como esse aqui, um somatório de produtório de integrais. Né? Então, para esse Tn indo de 1 até infinito. Esse n né, do Tn aqui indo de 1 até infinito. Um somatório desses produtos de integral. E aqui, né, quando pega a identidade diz que vai ser o termo. É, escreve ele da maneira né, como tínhamos usado a notação anterior. Né? É, é, é assim que essa expressão do U pode ser escrita em termos de integrais daquele nosso Hamiltoniano, certo? Agora, tudo bem, mas isso é uma maravilha. Fizemos isso, mas esse Hamiltoniano é dependente do tempo. Como é que a gente resolve isso? Né? É, legal, escrever uma série desse jeito para o como é que isso aí não resolveu o nosso problema? só trocou o problema, né? Continua sendo um problema. Então nós vamos observar o seguinte: nessa expressão que nós temos aqui desse produto de integral de integrais é, existe um termo típico que a gente vai ter que calcular, que é sempre desse jeito que está aqui, ó. É um produto de dois hamiltonianos, cada um em seu instante de tempo, com o um produto das integrais, uma indo de t 0 até um instante de tempo t um e a outra indo de T0 até um instante de tempo T2. Certo? T1, né? T, T2, esses são parâmetros é, arbitrários. Né? A gente poderia olhar aqui e dizer que esse T2, no fundo, é o Tn, o T1 é o Tn-1, esse aqui vai ser é, Tn de T0 até Tn-1, aqui seria de n- 1 de T0 até t n-2. Poderia fazer assim, certo? Então é, é sempre olhando que essa integra, essas, esse produtório de integral a gente vai resolver tipicamente para para assim. Tá? E aí, isso vai dar um novo termo e vai ter uma outra integral por fora, enfim. É, é esse, em geral, o que a gente tem que resolver. Então vamos olhar para esse termo que tem aqui e analisar como é que a gente pode tratar esse termo. A gente vai tratar esse termo da seguinte forma, nós vamos considerar que existe um operador, isso aqui é um T caligráfico, o, menor que eu, o melhor que eu consigo fazer é para um T caligráfico, que a gente vai chamar operador de ordenamento temporal. Esse operador diz o seguinte, quando ele atua num produto de HT1, HT2, ele transforma esse produto nessa expressão que está aqui, em que ele diz né, que aqui né, o T1 é um instante de tempo posterior ao t2, né? o t1 maior que t2, e aqui o contrário, t2 maior que t1. E isso é dado, essa definição é dada por essa função de Riverside que a gente tem aqui. Esse θ de Riverside que está aqui, que é dessa maneira que a gente está definido. Tá? Então, nota, esse primeiro termo ele está dizendo que um instante de tempo t1 é posterior ao instante de tempo t2. Nessa expressão, ele está dizendo que um instante de tempo T2 é posterior ao instante de tempo T1. O que, é que esse operador de ordenamento temporal está dizendo? Para a gente é o seguinte, são as duas formas de a gente encontrar a sequência de é, tempo, né? de passagem de tempo no nosso problema. tá? É, outra coisa é o seguinte: vamos notar que se a gente aplica o operador de ordenamento temporal. Nessa integral que está aqui, né? vejam que é uma integral ao quadrado. Uhum. Né? Essencialmente, o que a gente tem que fazer é aplicar o operador de ordenamento temporal num produto de duas integrais. Tá? Aqui é importante, repara: era, o limite de integração é de T0 até T. Como é um produto, continua sendo de T0 até T T0 até T para cada um deles. Que tá? esses T1 são, e T2 são índices mudos. Maravilha. Quando nós quisermos fazer isso, né, o, o, o operador de te, ordenamento temporal ele entra aqui, né, vai lá é, e atua nos, nos hamiltonianos, no produto de Hamiltonianos, e a gente sabe que essa maneira que ele atua é escrevendo o produto de Hamiltonianos com essa teta de heavyside aqui, com essa função de heavyside. Então, olha aqui, surgiu isso e isso. Agora percebam o que acontece. Que é interessante. É, e tem esse fator meio. né? Agora, é, aqui a gente tinha o limite de integração de T0 até T e T0 até T. Mas, como surgiu uma função θ de Heaviside quando a gente fez a integral em T2, passa a ser de T0 até T e de T0 até T1 com a integral aqui em T2, certo? Porque a função de Heaviside vai nos dar essa condição. O mesmo acontece para esse segundo termo, só que trocando, né? É, vira T2 aqui, né? Então, maravilha, ótimo. Chegamos na solução. Agora a gente olha para isso aqui e se pergunta o seguinte, fala: calma. T1 e T2 são índices mudos, certo? Se eu chegar aqui e disser aqui, T2 eu, eu vou escrever como T1 e T1 vou escrever como T2. Essa, esse produto de integrais que está aqui fica exatamente igual ao produto que integra, de integrais que está na frente. E como sim, isso é mudo, tanto faz como eu escrevo. Então, se eu renomeio os índices, eu posso dizer o seguinte: que a ação do meu operador de ordenamento temporal nessa é, integral né, ao quadrado é equivalente a o produto de duas integrais dessa forma que está aqui, tá bom? É essa a última expressão que está no slide. Maravilha! Temos um produto de duas integrais e isso é equivalente ao operador de ordenamento temporal atuar uhum. numa integral de potência 2, quadrática. Então vamos estender isso para qualquer n, para qualquer potência. Vamos lá esse produtório de integrais aqui significa que é o operador de ordenamento temporal. Então, eu tenho n produtório de n integrais. Ele é essencialmente o operador de ordenamento temporal atuando numa integral potência n. Isso que a gente faz. Maravilha. Se isso aqui é verdade Nota, tem um somatório aqui na frente, né, de menos 1 elevado a n, menos i elevado a n sobre n fatorial. Aí, como isso é um somatório e o operador de ordenamento temporal só atua né, nesse, nesses Hamiltonianos, como a gente definiu ele, podemos passar esse somatório para dentro e surge essa expressão que está aqui, que imediatamente vocês olham e percebem que é uma expansão em série de Taylor. Da exponencial desse argumento aqui. Então, olha o que, que acontece. No fundo, nós reescrevemos aquela nossa operação unitária a partir do operador de ordenamento temporal e uma exponencial da integral do Hamiltoniano que é dependente do tempo. Isso é a série de Dyson para a operação unitária. Tá? É... depois disso, obviamente, você pode dizer qual é a cara do H e aí sim resolver essa integral, né, enfim. Mas um ponto importante, né, é observar, é que quando os operadores são hamiltonianos, né, e eles são, ele, esses operadores hamiltonianos comutam, em, ele, me, ele comuta com ele mesmo em instantes de tempo diferentes, certo? Então, se isso aqui é válido, né, ou seja, o Hamiltoniano no instante de tempo T comuta com o Hamiltoniano, o próprio Hamiltoniano no instante de tempo T', para qualquer T diferente de T', essa série de Dyson né, não tem mais necessidade do operador ordenamento temporal aqui na frente. E a gente escreve essa exponencial que tem aqui, tá bom? Se substituir esse Hamiltoniano aqui por um Hamiltoniano independente do tempo, ele sai da integral e vira menos i hamiltoniano delta t, né? que é t menos t0. Então, a resolução dessa integral, se o hamiltoniano for independente do tempo. Sim, temos uma forma geral de escrever a operação unitária. Tá? Essa é a ideia. Agora, vamos pensar o seguinte. Vamos estender isso para o sistema quântico aberto. Como? Primeiro, vamos pensar que nós temos um é, sistema bipartido. Esse sistema bipartido é, com, é composto por um espaço de Hilbert associado aos graus de liberdade do nosso sistema de interesse e um espaço de Hilbert associado aos graus de liberdade do ambiente. Bom, pois bem, isso é a partição que a gente faz desde o início das nossas aulas aqui. Nós vamos dizer que nesse espaço de Hilbert composto há um Hamiltoniano total. Que dá conta desse sistema composto esse Hamiltoniano, esse H de T. Sabendo que esse aqui é o espaço de Ribas total e esse Hamiltoniano vive nesse espaço de Ribas total, a gente pode também dizer que a equação de movimento para o sistema composto, né? ou seja, para um sistema que vive nesse espaço de Ribas composto, é uma evolução fechada segundo a dinâmica de Liouville von Neumann, certo? Então, isso aqui é uma equação mestra para o operador densidade sistema ambiente. O que nós vamos dizer é o seguinte: é isso aqui pode ser escrito a partir desse L caligráfico T atuando nesse operador densidade sistema ambiente. Esse L caligráfico a gente vai dar o nome de liuviliano. Tá? Da, da nossa equação de movimento. É, mas olha só, percebam, aqui é uma equação de movimento do sistema fechado, porque está tratando os graus de liberdade do sistema e do ambiente, mas isso não interessa para a gente. O que interessa para a gente é só a dinâmica do sistema. Não importa o que está acontecendo com o ambiente. Então, a pergunta é: como é que a gente escreve uma equação mestra? para o operador de densidade reduzido, ou seja, só para o operador de densidade do sistema, a gente fará fa, fazendo um traço sobre os graus de liberdade do ambiente. maneira que eu vou mostrar aqui para vocês é a técnica do, de, do operador de projeção Nakajima-Svanzig. Tá? Ela, é um, ela é bem importante. Eu vou comentar, quando chegar na estrutura final dela, por que, que eu escolhi essa maneira de apresentar. Não é a maneira... A primeira maneira de ver uma equação mestra. Existe, existe uma outra forma mais simples, com mais pressupostos do que essa operação, né? com essa técnica. É, bom, enfim, já vou até comentar, então, é que é, é mais pre, pressupõe muito mais coisa e acaba sendo uma solução muito mais restritiva. Aqui, é, através dessa técnica de operador de projeção na casimir que, embora a gente tenha que pressupor algumas coisas, né? É, ela é uma técnica mais geral, permite que as equações de movimento tenham uma cara mais, uma cara mais geral. Muito embora tanto o modelo restritivo quanto o mais restrito, né? quanto o modelo esse, essa maneira de resolver mais geral, quando você olha para a estrutura algébrica da equação de movimento no final, elas são muito semelhantes, certo? Mas ser semelhante não significa que são iguais, tá? Então, nós vamos fazer o seguinte: vamos pensar que existe, lembra? Vamos fixar, né? já fizemos isso na aula passada. Discutimos a importância de fixar os graus de liberdade do que nós vamos chamar, ou seja, vamos fixar o operador densidade do que a gente chama de ambiente. Então, nós vamos fixando esse, esse operador densidade, para um dado operador densidade Roé, nós vamos definir esse operador P. Esse operador P. Quando atua no, no operador de densidade sistema ambiente, ele significa: faça, pegue o operador sistema ambiente, faça um traço sobre os graus de liberdade do ambiente. Isso que vai sair daqui é o operador de densidade reduzido do sistema. Mas logo em seguida, faça a tensorização, a operação, o produto tensorial. Com os graus de liberdade do ambiente, só do ambiente, esse fixo que a gente decidiu. Certo? Então é isso. Bom, esse P, se a gente fizer, percebe que P quadrado é igual a P, e isso é uma projeção, que tem uma projeção ortogonal, que é o Q, que nos leva a essa, que ele é a identidade menos o P. Tá? Enfim. É... A gente vai fazer então o seguinte: pega lá a derivada do operador densidade sistema ambiente e atua o P nisso. O P não exerce nenhum papel sobre a derivada, então a gente pode trocar a ordem dessas duas operações. E maravilha. E essa, essa derivada, né, Nós definimos como o Liouviliano atuando no operador sistema ambiente. Então temos o P atuando aqui. Podemos reescrever né, aqui, aqui no meio uma identidade. Então, a gente pode pegar e escrever aqui a identidade aqui. Ó, P mais Q atuando no Rho SE. Porque isso é uma identidade. Então, repara que a gente reescreveu a nossa equação de movimento né, a partir desse operador P, colocando que ele vira P liuwiliano P atuando no ROSE, mais P oviliano Q, atuando no Rho -SE certo isso, e isso vai ter que ser equivalente à derivada no tempo do p atuando no SE. analogamente a gente pode fazer a mesma coisa para esse operador de projeção ortogonal q e encontrar exata uma expressão muito parecida só que para o q né tudo bem vamos resolver essa última equação para essa variável q atuando no SE. esse operador q atuando no Rose. isso a gente vai chamar da nossa nova variável. Porque essa nova variável está aqui e ela aparece aqui em cima, e nós queremos usar essas duas equações para resolver isso. Porque, perceba, que tem esse P, eu posso encontrar esse P e esse P ROSE está aqui, posso tentar integrar essa de cima, substituir na de baixo, enfim. Vamos tentar fazer isso. Se a gente integrar uma vez aquela nossa equação de movimento, surge esse operador G. Atuando no que é, que é a nossa variável, e essa integral que envolve o g. Esse nosso g é o que nós já tínhamos visto antes na série de Dyson da exponencial. Só que aqui aparece o que, em conjunto com o liu que nós tínhamos definido tá, com o operador de ordenamento temporal. O que eu tô fazendo aqui é só manipulação algébrica, gente. Assim, olhando o slide às vezes pode dar alguma confusão, mas enfim, as notas de aula estão lá disponíveis. Inclusive, hoje eu coloquei a da aula, a da próxima aula, a da aula que vem. Vocês podem ter acesso a isso tudo. Não tem nada de mais no que a gente tá fazendo aqui, tá? Bom, escrevo dessa maneira, pego esse P, substituo onde tem o que eu é, substituo lá dentro daquela expressão derivada do P ou Vou faço chego nesse termo que tem aqui nessa equação de movimento que tem aqui e isso é o, a nossa equação de Nakajima e Zvanzig. Pois bem, o que a gente precisa mais fa fazer mais para entender ou, ou encontrar uma equação de movimento que tem uma cara um pouquinho melhor que essa? é Vamos supor que o estado inicial é um estado produto, não há correlação sistema ambiente. E esse porquê que a gente está su supondo isso? Pra, também porque nós estamos pressupondo que o estado do ambiente é fixo. Então, essa é a ideia. Não há correlação, e aqui, e aqui é aquele estado fixo que nós temos do ambiente. Pensando nesse estado inicial, se fizermos a projeção com P a gente encontra o próprio estado inicial, né? Porque o próprio ρSE, é, porque o p, é, quando calcular o traço sobre os graus de liberdade desse estado aqui no, do dos graus de liberdade do ambiente nesse estado aqui vai eliminar só esse ρSE. e depois ele vai tensorizar com o próprio ρE. é, né? Então volta e quando o que atua ele dá zero, certo? Quando o que atua no ρSE, é no instante inicial dá zero significa que esse termo aqui vai dar zero, certo? Então, esse termo aqui dá zero, é esse primeiro termo aqui da nossa equação ser igual a zero, tá? Tudo bem. É... Então, nos sobra uma nova uma nova formulação, uma nova forma de escrever a nossa equação de movimento a partir da é, equação de movimento de Nakajima e Ivanzi. Tá aqui. Vamos continuar trabalhando nela. Vamos supor ainda que o estado conjunto do ROSE fatoriza para todo instante de tempo. Certo? Então, em todo instante de tempo, não cria-se correlação entre sistema e ambiente. Isso é, uma, isso é algo extremamente forte. Isso é uma hipótese muito forte, tá? É... Por? quê? Porque há acoplamento sistema ambiente há um termo de interação sistema ambiente. Por mais fraco que haja essa interação, o que seja essa interação, ela existe. e nós sabemos que na modelagem de sistemas quânticos abertos, na hora de descrever um sistema quântico aberto matematicamente, essa interação sistema ambiente ela vai criar uma correlação ou emaranhamento entre os graus de liberdade do sistema com os graus de liberdade do ambiente e quando tomarmos a, o traço parcial sobre os graus de liberdade do ambiente isso vai significar perda de informação para o nosso sistema certo? o que a gente está fazendo aqui é forçando porque eu quero chegar numa expressão e dizer que não vai criar emaranhamento em momento nenhum Certo? Isso é uma hipótese muito forte, muito forte. Tipicamente é, se considera a criação de emaranhamento. Alguém fez alguma pergunta? Deixa eu ver. A, a Rafaela pergunta aqui para a gente: né? o que significa fisicamente o sistema e o ambiente serem não correlacionados? Eles ainda interagem? Interagem, Rafaela. Então, esse é um ponto importante. A interação continua existindo, porque é a interação sistema ambiente que vai causar uma dinâmica para o sistema, né? Ou seja, vai tirar a informação, né? Ou seja, o que você preparar naquele estado do sistema, essa interação vai fazer com que o ambiente é, remova, né? Ou seja, é o processo de decoerência. Mas a gente está dizendo que não vai criar correlação em momento nenhum. A interação ainda está lá mas ela não cria correlação. O que é muito forte, porque tipicamente a interação cria correlação, certo? Essa é a ideia. Então veja, é um modelo, um, é, um, é literalmente um toy model que eu estou construindo aqui, porque eu quero chegar numa cara para uma expressão que seja razoável, certo? É, eles continuam interagindo, só não vão se correlacionar nunca em nenhum instante de tempo. Mas é muito forte. É, isso aí é como diz um, um amigo meu aqui é praticamente jogar fora a criança com a água do banho mas não é porque a gente vai ver que, que chega numa solução razoável por incrível que pareça é uma hipótese muito forte mas chega numa solução razoável é, enfim com essa condição extra que a gente colocou aqui né com isso aqui também tem que esse termo vai dar zero. E aí a nossa equação de movimento se reduz especificamente a esse a solução dessa integral de uma sequência de operadores que nós temos que tratar aqui, tá? Isso não é simples. Então nós vamos pensar o seguinte, vamos calcular lá a ação do operador P, né, aqui então, o P, quando atuar no Rho SE, ele vai dizer, ele vai nos dar que é o traço do Rho, do, em E do Rho SE, tensor Rho -E. e. esse P que está aqui, quando atuar em tudo, vai nos dar o traço em E desse conjunto, desse operador final aqui, desde o Liouvilleano até esse termo, tensor Rho -E, certo? Então, é isso que está escrito aqui embaixo, ó. O P atuando nesse ρSE, está aqui, ó. Dá o estado do sistema, tensor ρE. O P atuando nesse objeto inteiro, então é o traço sobre os graus de liberdade do ambiente, desse negócio inteiro, tensor ρE. Do lado de cá, é traço em E de ρSE, que nos dá o estado do ambiente reduzido, tensor ρE. Então, Olhando para essa expressão, agora a gente diz o seguinte: vamos, nesse caso aqui e aqui tomar o traço sobre os graus de liberdade do ambiente, certo? Porque aqui, ó, quando eu faço esse traço, aqui o que sair dessa expressão não vai depender mais dos graus de liberdade do ambiente. A dependência está só aqui. Ou só aqui. Então, quando eu fizer o traço, eu elimino esse termo, elimino esse termo, e aí a nossa equação de movimento passa a ter essa cara e esse capa de ts que aparece aqui ele tem essa estrutura ou seja qualquer rho s que apareça aqui no meio ele vai é o que a gente tem que calcular é isso mas é, tem um ponto importante que é, é isso aqui é um kernel de memória, né? Desculpa, me faltou me a memória para falar de kernel de memória. Então, isso aqui é um kernel de memória. Isso aqui é o que vai guardar a informação sobre a influência ao longo dos instantes de tempo do reservatório sobre o nosso sistema, tá? Tudo bem. Mas tratar isso aqui, gente, é legal, bonito. Chegamos numa equação de movimento com um kernel de memória, mas e daí, né? Isso aqui é, pega um instante. Isso aqui está considerando, no final das contas, né, que o resultado que vai aparecer aqui vai depender de tudo o que acontecer desde o instante inicial até um instante de tempo t que a gente está querendo olhar. Né? Seria possível encontrar uma o lado direito aqui de tal forma que ele só dependesse do instante de tempo t que é equivalente a um instante de tempo t que tem aqui, ou seja, que é uma equação de movimento local no tempo? Ah, mais uma pergunta, deixa eu ver. É, aqui é da escrita. Talvez eu tenha. Aqui você está falando desse aqui, né, Luiz? Luiz pergunta assim: por que o QLS no final do Kernel aqui, né? Porque pode ser que eu errei, tá? Eu, enfim, talvez não tenha isso aqui, não. Não me parece que tenha mesmo, não. Mas eu não sei. É, olhando aqui agora, não sei. Enfim. É, é, vem daqui de cima, vai para baixo. Então, essencialmente tem que guardar essa estrutura, né? É, talvez esse, esse QLS aqui não tenha mesmo não, tá bom, Luiz? Provavelmente não tem. Olhando aqui rapidamente. Tudo bem, mas é o kernel de memória. O que é importante é que existe esse kernel de memória, que ele está ali... É... Depois, se vocês forem refazer as contas, vejam que talvez esse termo que está aqui, que é o que o Luiz me chamou a atenção, ele não exista. Seja só tá, a expressão que está dentro do traço do traço em E. Tá? Enfim, então vamos pensar numa equação mestra local no tempo, porque a gente quer que um instante de tempo do lado esquerdo da equação seja equivalente à equação que vai aparecer do lado direito no mesmo instante de tempo. Então vamos pensar o seguinte: qual é a forma mais geral possível que a gente pode ter para essa equação mestra quântica local no tempo nós vamos ter o nosso operador de densidade e nosso Liouvillean. e é essa equação aqui que a gente quer resolver certo então nós vamos pegar e fazer o seguinte olha eu é, vou integrar isso aqui se eu integro eu chego nessa expressão o a pergunta que a gente pode nos fazer é a seguinte qual é o L mais geral que seja é, Que ele seja, respeite a linearidade, né? E que preserve a positividade do Rho e o que o traço seja 1. Um. Então, vamos tomar o traço nessa expressão. Quando a gente toma o traço nessa expressão, assim, percebe que esse traço aqui vai ser igual a 1, um, esse traço vai ter que ser igual a 1. Um. A única, um jeito de ter essa solução é que essa integral do traço tem que ser zero. A integral do traço ser zero significa que o traço é zero para todo instante de tempo é S. Certo? Isso, isso aqui vai significar que se preserva o traço. Que o, o, o L caligráfico preserva o traço. Então, vamos tomar agora o Hermitiano conjugado, que é uma outra condição importante para a gente, né? está pensando até na positividade, né? O Hermitiano é uma consequência até da positividade, mas vamos pensar no Hermitiano. O Hermitiano conjugado é dizer que isso aqui é. Esse camaradinho aqui tem que ser Hermitiano. Bom, a gente sabe que no instante de tempo inicial é hermitiano, para que a qualquer instante de tempo t seja também hermitiano, essa integral tem que nos dar que esse operador, esse operador final, aqui a ação do Lieviliano no ROES, tem que ser hermitiano também. Certo? Assim garantimos a, a preservação da hermiticidade para todo instante de tempo. E qual é a condição para que L preserve a positividade. Não tem uma resposta clara para essa questão. A gente consegue olhar para a hermeticidade, para a preservação do traço, mas uma resposta óbvia para um L geral não tem. Tem para Ls específicos, tá? para a cara do L específico. Então vamos pensar num L é, com uma cara específica? Vamos pensar num L sendo um superoperador linear em que a gente possa escrever dessa forma que está aqui em que aparece para a gente aqui o a o Ho, e o b, tá? Lembrem que surgiu, a gente começou também escrevendo assim lá atrás e quando analisamos a condição de completa positividade a conclusão era de que esse b dagger tinha que ser igual ao a dagger. Enfim, vamos ver o que vai acontecer aqui. Não é para qualquer operador nós vamos optar por fazer essa escolha aqui de estrutura do operador é, tá? Vamos considerar lá de novo aquela base ortonormal que nós tínhamos feito antes, né? Da mesma maneira que tínhamos feito antes, em que é, o g0 ele é a identidade e todos os outros g's, para o i diferente de zero, ele vai ter que ser o operador de traço nulo, né? tá? Se a gente considerar que existe essa base e aí nós já discutimos, né? Isso aqui podia ser base em projetores, brás, se for dimensão 2, pode ser matriz de Pauli, enfim. É, considerando que existe essa base, nós vamos fazer a expansão desses operadores A e B nessa base. E aí surge esses coeficientes, né? A gente considera a existência desses coeficientes, porque dado que isso aqui é uma base, a dependência temporal dos operadores fica nos coeficientes, tá? Então pensando nisso, podemos substituir naquela estrutura que nós tínhamos antes, e aí aparece essa expressão que está aqui, que é mais interessante, porque percebam, aquele A B dagger foi transformado em G J G K Dager, certo? Somando para todo J K. E aquela diferença dos operadores, sobretudo com a dependência temporal, é jogada para esse coeficiente que aparece aqui. Esse gama JK, certo? Que tem essa, essa cara que está aqui. Esses coeficientes, cada um desses coeficientes, eles são importantes porque eles nos permitem construir uma matriz, que é o que nós vamos chamar de matriz de decoerência. Tá? Mas esse aqui é um, um gama que carrega toda a dependência temporal do, do, da, dos operadores. Então, nota o seguinte, preservar a hermiticidade, quando a gente calcula o, o, o hermitiano conjugado, o que a gente percebe é que essa estrutura aqui a gente consegue escrever, consegue escrever certo? E aí apareceu aqui essencialmente um gama estrela. Né? Como a gente quer preservar a hermiticidade, ou seja, que esse operador Dagger seja igual a ele, então o que acontece é que esse gama Trocando o índice, tomando estrela tem que ser equivalente. Então, o que a gente está querendo dizer com isso é que essa matriz, que, nós, que eu chamei de matriz de decoerência, além de tudo, ela é hermitiana. Ela, ela é igual ao dagger dela. Né? Porque perceba, eu estou trocando o índice, então linha e coluna, coluna-linha, né? troquei e tomei o conjugado. Então, ela é hermitiana. É, a matriz aqui é igual ao. A matriz da tá? Maravilha, fizemos isso. Mas essa expressão continua complicada, vamos tentar elaborar um pouquinho mais ela para ver se a gente consegue encontrar essa localização no tempo, certo? Essa localização no tempo. Porque a gente já disse, né, deixa eu só voltar um slide, que não, dois, na verdade, que o nosso não é para qualquer operador que a gente vai lidar, é com esse, essa, o operador lioviliano, é essa a estrutura do operador lioviliano que a gente vai lidar. Então vamos lá. Vamos separar o termo j é igual a zero e k é igual a zero desse nosso somatório aqui em jk, que vai do zero até d quadrado menos 1 e d é a dimensão do espaço de Hilbert do nosso problema. Então, fazendo isso, nós encontramos esses quatro termos: né? um que tem os dois componentes zero, j0 é e k0, é um j qualquer e o k é igual a zero, o j é igual a zero para um k qualquer e jk e qualquer. Quando olhamos para cá, nós podemos reescrever mais uma vez essa expressão seguinte. Esse aqui é identidade sobre a raiz de d. Esse também é identidade sobre a raiz de d. Então dá gama zero zero sobre d, oh. Aí aqui, ó, como eu estou somando em j, combina com esse j que está aqui. Esse camaradinho aqui, o, o, o G0, Dagger, ele é identidade sobre a raiz de d. Então, não tem uma identidade aqui que não faz efeito nenhum. Passo o raiz de D aqui para dentro. Surge esse somatório, né? que vira um grande operador né? sobre o Rho. A mesma coisa do lado de cá. E aqui, essa combinação, não tem muito mais o que fazer. Mas perceba que já surgiu uma coisa curiosa. Né? Então, aqui, eu tenho um coeficiente vezes o Rho, então, parece uma identidade vezes um Rho. Aí, olha para cá, parece um operador atuando no Rho, o Rho atuando num operador, e aí a gente pensa o seguinte, se esse cara aqui fosse igual a esse cara aqui, esses dois termos juntos poderiam guardar alguma coisa de comutador, anticomutador. Então já começa a aparecer esse, essa estrutura. Né? Isso começa a ser curioso. Vamos trabalhar mais nisso. Vamos definir o seguinte. Aquele primeiro termo nós separamos ele em duas partes. Né? Então um fator meio do primeiro termo um fator meio do primeiro termo para cada um aqui somando com esses dois operadores que naquele somatório lá né, que nós temos e definimos com isso um c e um c dagger, tá? quando escrevemos esse c e c dagger, substituindo na expressão anterior o que aparece aqui ó, aí volta aquela estrutura lá o c atuando no rho mais rho com c dagger, e aquele termo para qualquer JK de 1 até d quadrado menos um essa estrutura que nós encontramos aqui bom tudo bem legal já ficou com uma cara mais bonitinha né é... agora isso aqui está tá muito parecendo que tem alguma coisa aqui de comutação anti né? comutação enfim vamos continuar Vamos considerar a ideia de que o traço tem que ser preservado. O traço ser preservado significa que o traço dessa operação do L atuando no row de T tem que ser igual a zero para qualquer T. Então é isso aqui, ó. Traço de L atuando no row de T tem que ser igual a zero. Isso significa que a gente vai tomar o traço sobre todo esse camarada aqui. Que significa tomar o traço desse mais o traço desse mais o traço desse aqui. Se a gente fizer isso, e usar para cada um dos termos a propriedade cíclica do traço, bom, e, e escrever esse termo, segundo termo e o terceiro termo, na mesma forma como está o primeiro, ou seja, o operador atuando no Rho, então, dentro do traço, a gente pode pegar esse C e passar, c Dagger passar para cá, dentro do traço, podemos pegar esse GK Dagger e passar para frente do GJ. Então, e dentro do traço, nós olhamos que acontece isso aqui, ó. Então fica um grande operador C mais C dagger mais esse somatório de GK, dagger GK. Aqui não é GK, não, tá aqui é GJ. Aqui tem que ser J nesse G. Eu errei. E isso aqui atua no ρ de T. Mas esse traço tem que ser nulo para qualquer instante de tempo. E nulo para qualquer ro que a gente coloque aqui dentro. Então, isso vai ser zero se esse camaradinha que está dentro do parênteses aqui tiver essa cara, certo? Se todo esse operador que está aqui dentro do parênteses for um operador nulo. Então, significa que a combinação desses dois primeiros termos tem que dar o terceiro, ó, aqui, tá bom? Aí, a gente vai lá e define o seguinte: que essa combinação aqui, ó, do C com C dagger, tomando o, o número imaginário aqui, né, o I na frente, vai nos dar um operador hermitiano. Que só por um acaso eu vou botar com uma letra H. Tá? Só por um acaso, dizer que esse operador hermitiano é, eu chamo ele de H nessa combinação. E aí, se eu fizer essa, se eu propuser essa definição aqui, o que acontece é que o C é escrito dessa forma, o H aparece aqui no C e o C dagger é escrito dessa forma com o H aparecendo aqui no C. E aí podemos pegar essa aqui, onde tem o C e o C dagger e substituir naquela expressão anterior. Chegamos nessa cara. Ainda não é suficiente. Vamos continuar manipulando isso. Bom, continuando manipulando isso. Deixa eu só voltar um, porque eu acho que é importante. Percebam que aparece aqui, ó, o H atuando no Rho, o Rho atuando no H, menos esse termo, mais esse termo. Nessa hora, você vai e fala assim: maravilha, isso aqui é inevitavelmente um comutador do H com o Rho. Agora, olhem para esse termo que está aqui. Ó. A gente tem aqui ó, GK d'Aguia, GJ atuando no Rho. E depois temos o Rho o, o atuando no G Gj. O sinal desse aqui é negativo o sinal desse, desse aqui é negativo. Quando você junta esses dois, isso aqui é um anticomutador. Tem uma estrutura de anticomutador. Aí surge essa expressão. A equação mestra da gente pode se reduzir, compactar nesse termo aqui. Olha que coisa interessante o comutador do nosso H né, com o Rho, aquele termo que a gente não tem muito que fazer com ele, o GJ-Rho-GK-Dagger, e um anticomutador desse operador GK-Dagger, aqui é J, tá de novo, eu errei, desculpa, é, atuando no Rho. Agora, perceba o seguinte... Essa nossa, esses nossos elementos da matriz de coerência, eles têm uma característica importante. É, esses nossos, essa nossa matriz de decoerência é hermitiana. Então, se ela é hermitiana, ela vai ter uma decomposição espectral em autovalores reais, certo? O que, que significa isso? Significa que eu qualquer que seja a nossa matriz de decoerência, dado que ela é hermitiana, ela é unitariamente equivalente a uma matriz é, que tem os elementos na diagonal principal reais, certo? Então, o que a gente pode descrever é o seguinte, há uma transformação unitária nessa minha matriz de decoerência que permite escrever ela como coeficientes reais, certo? E é isso que a gente vai fazer aqui agora. Vamos substituir a nossa matriz de decoerência por essa matriz de decoerência em que ela, esses elementos, né? Em que são essencialmente os elementos com, que são exclusivamente reais e a transformação unitária que é feita para que a gente encontre essa matriz, tá bom? Substituímos aqui no meio. Combinamos né, esse U e o Dagger. Com os termos que aparecem aqui. Então, olha, esse, o, o Dagger, não, o estrela, esse U estrela se junta com esse GK que está aqui, esse U se junta com esse GJ que está aqui. Então, aqui, ó, esse é o primeiro termo, esse é o primeiro termo, porque perceba, eu vou carregar junto com esse, aqui tem um K e aqui tem um K. Então, vai ser o somatório em K. Aqui tem um J, aqui tem um J. Vai ser o somatório em J. E deixo por fora de todo mundo o somatório em I que é o somatório desse coeficiente real, tá? Real. Então aqui, ó, escrevemos dessa maneira e algo análogo nós fazemos com esses dois termos que estão aqui, tá bom? Então, nota. Surge algo muito interessante. A gente pode definir esse novo operador que a gente vai chamar de Lindbladiano, que é uma transformação unitária nessa base que nós tínhamos. E, essa, e esses elementos que estão aqui na base, percebam, a gente excluiu o j igual a zero. Então, todos esses termos que estão aqui, eles são de traço nulo. Isso significa que, mesmo tendo essa transformação unitária, esses L's também são de traço nulo, certo? Então, eles aqui são estados ortonormais. É uma base de estados ortonormais. Então, os L's também são estados ortonormais, certo? Se nós fizermos essa transformação e definimos esse L, a nossa equação mestra local no tempo tem essa estrutura final. Aí, olha só que interessante. Se a gente esquecer esse segundo termo, olhar só para esse termo do comutador, considerando H um operador hermitiano, nós temos essa derivada com o comutador desse operador hermitiano com o ρ. Isso aqui é a equação de movimento para o sistema fechado. Então, seria a situação em que o nosso sistema não interage com o ambiente. Ele evolui só segundo as, as próprias condições. A influência do ambiente no nosso sistema, da interação entre os dois, é dado por esse termo que está aqui. E enquanto esse termo aqui é uma parte unitária, ele descreve uma evolução unitária, ou seja, que ele tem uma, uma equivalência com uma, uma equação de Schrödinger para sistema. Né, lá quando a gente pensa em sistemas fechados, né, esse termo aqui não, ele é a parte não unitária. Esses elementos aqui, que são reais agora, eles são as taxas de decoerência. Então. O que nós encontramos aqui foi o seguinte: olha, parta de uma evolução unitária para um sistema composto. Elimine uns graus de liberdade do que você vai chamar de ambiente, certo? O que sobrar para aquele seu sistema, que você considerar como sistema, vai ser descrito por uma equação de movimento que vai ter uma parte unitária e uma parte não unitária. Essa parte não unitária, ela está diretamente ligada à ideia de que seu sistema e seu ambiente interagem, não estão correlacionados, eles interagem. Certo? A troca de informação entre o seu sistema e o ambiente. Por quê? Como o ambiente tem muito mais grau de liberdade do que o sistema, o que acontece é que qualquer estado quântico que você escreva no seu sistema como condição inicial, ao longo desse processo dinâmico com uma interação, ele vai sendo desfeito, ele vai desaparecendo, ele vai sofrendo o efeito da decoerência. Certo? E a decoerência é dada por essas coeficientes, essa taxa de decoerência. Por que é que eu fiz essa abordagem? Por que é que eu falei do Nakajimes Vanzeg e tudo mais? Existem outras formas de falar de equação nesta, com outros pressupostos. Aqui a gente nem discutiu a cara do qual é esse estado do banho. Né? A gente não falou isso, só disse que era fixo. Qual é o operador de densidade do banho? Não sei, eu só disse que ele está fixo. Existem outras abordagens que pressupõem caras específicas para o banho. Uma mais tradicional pressupõe que é um banho térmico, enfim. Só que essas outras é, maneiras de resolver, elas carregam uma cara, uma coisa que é complicada, que é dizer o seguinte: que esse coeficiente ele é sempre. Ele, ele é independente do tempo. Ele vai ser sempre uma constante positiva. Tá? É, então, aqui, essa solução local no tempo ele é mais geral porque ela permite que a priori, ou seja, a gente consiga construir uma equação mestra que esses coeficientes são dependentes do tempo. Nota que mesmo nesse outro caso, que esses coeficientes são independentes do tempo e positivos, a estrutura algébrica da equação de movimento é exatamente a mesma, certo? Vai existir esse Lindbladiano aqui, o Lindbladiano dagger, esse é, com, Anticomutador com Rho, vai ter a parte unitária. Então a estrutura da parte não unitária a estrutura da parte unitária vão ser exatamente as mesmas, tá? Então isso não tem é, nenhuma é, mudança. É que aqui a estrutura mais é, essa maneira de deduzir é mais geral para que haja essa dependência temporal nos coeficientes, tá bom? Alguém fez uma pergunta? Tiago pergunta. É, professor, ao fazermos todas essas hipóteses, eliminamos o kernel de memória, ou seja, a dinâmica deixa de depender dos estados passados e passa a ser marcoviana. Ainda não, Thiago. Ainda não. É justamente essa dependência temporal dos coeficientes da taxa de decoerência, ou seja, da matriz de decoerência, que vai ser o grande mistério que a gente vai mostrar na aula que vem, que tem a ver com a existência de não marcovianidade. Certo? Então, aqui ainda é, você tem razão quando diz que o, o, o kernel de memória, aquela estrutura do kernel de memória, de memória desapareceu. Sim, desapareceu. Mas não é porque aquele, aquela estrutura do kernel de memória desapareceu que a gente não vai ter efeito de não-marcovianidade aqui. Ou seja, que essa dinâmica é exclusivamente marcoviana. Tá? É, isso, inclusive, é um ponto muito importante, porque. É, quando surgiu essa discussão na literatura, isso lá por 2011, é, de definições de não marcovianidade, e aí, sobretudo, essa dependência temporal aqui do coeficiente, né? Isso foi um rebuliço danado, enfim, as pessoas criticavam porque era, era muito arraigada a ideia de que, para falar de processos mar, não marcovianos, aquele kernel de memória deveria continuar e o que se mostra é que o, o se mostrou ao longo dos anos aí né? é que é, não é isso não é o, a, o efeito da memória né? não é aquele kernel de memória ainda mais quando nós falamos de estados quânticos ou falamos de dinâmica quântica que o que significa né, esse efeito de memória é, é muito mais sutil tá isso não é óbvio não basta ter um kernel de memória ter um kernel de memória te associa não-marcovenidade não, não tê-lo não significa que a não-marcovenidade não exista tá? então é esse é o ponto tá bom é, aí aqui é uma coisa interessante assim de novo né tipicamente quando se fala de equação mestre isso aqui é independente do tempo e positivo é... isso faz com que as pessoas quando surgiu essa ideia da não marcovianidade, as pessoas achavam que esse gama depender do tempo era posto à mão é engraçado isso né que as pessoas achavam que isso aqui era posto à mão admito que até eu originalmente é olhava para isso, achava isso esquisito demais, assim, por que que eles estão colocando essa taxa de decoerência aqui dependente do tempo assim, né? Enfim. E aí é nesse momento que você para, né? E você parte do pressuposto, né, que um pressuposto muito importante sempre, né? que existem pessoas muito mais inteligentes que você no mundo, né? Então, você olha para isso assim, não, realmente, né? Existem pessoas muito inteligentes nesse mundo e eu não sou nada demais, vou tentar entender o que que é isso. Aí você volta para os livros, né? Aí você volta para os livros, começa a estudar, né? Enfim, começa a ler o que está saindo na literatura, prestando um pouco mais de atenção, e você vai lá no livro do Breuer e Petruccione e descobre que lá ele já falavam esse livro que a gente usou a vida inteira, né? a vida inteira desde que ele existe, tá? porque a vida inteira, esse livro é de dois mil e pouco. Mas então usei ele muito tempo. Ele já falava de operador de, proje de projeção na Kajim-Svanzig e já deduzia, exatamente como eu fiz aqui, a ideia de uma equação mestra local no tempo. Então, tudo isso já estava lá, e digo em livros, não precisava ser artigo. Não. Então, é sempre importante você, quando ler alguma coisa, né, se, se me permitirem uma sugestão/conselho, é, leu alguma coisa, não entendeu, antes de você desdenhar daquilo. Você vai estudar para tentar entender o que está dito ali. Certo? Então, não parta do pressuposto de que você sabe tudo, mas parta do pressuposto sempre de que existem pessoas mais inteligentes que você no mundo e que, de repente, estão vendo alguma coisa que você não viu. Então, assim, é, é importante isso, tá? Então, é, essa estrutura da equação mestra local no tempo ela trouxe uma discussão imensa para a literatura. Né? Enfim. Pode-se depois daqui dizer que esse termo aqui é de, independente do tempo, que o banho é, uma, é um banho de Gibbs, né? Ou seja, tem uma distribuição térmica, enfim, recuperar o que já se conhece, tá bom? É... Um ponto importante que está justamente ligado à existência dessa transformação unitária que eu falei para vocês, tá? Que influencia esse, esses coeficientes serem reais, né? é, eu, é importante lembrar o seguinte que é, essa evolução ela respeita a hermeticidade e a preservação do traço, tá? É, mas e aí vem a questão que foi feita sobre não marcovenidade, porque há essa dependência no tempo aqui, essa equação mestra, essa estrutura da equação mestra ela pode não preservar a positividade e nem significar que exista um mapa completamente positivo. Ela pode não ser uma equação associada à completa positividade, tá? E é aí que entra a ideia do que é a não marcogenidade, certo? Quando a gente sabe aqui, vimos isso já das nossas definições, né? a gente vai voltar a falar isso na aula de amanhã. É... Quando a gente é, preserva a hermeticidade, traço, né, os estados são positivos, as dinâmicas são completamente positivas, a gente vai associar isso à existência de Markovianidade, ou seja, sem efeito nenhum de memória. Isso a aula que tem que ficar mais claro. Aqui, por enquanto, é: se for não preservar a positividade, nem completa a positividade, nós vamos ter evoluções que não são físicas então olhar para essa estrutura aqui pensando para qualquer O, para qualquer é, l para qualquer h né? e, e encontrar as, as condições necessárias e suficientes para completa positividade é um problema completamente aberto tá? ninguém sabe isso para sistemas de dimensão D, como a gente está lidando aqui, né? Ou seja, para essa equação aqui ninguém sabe. A gente só sabe resolver isso para casos específicos, né? E para casos específicos como o qubit, né? O qubit, a gente tem a solução. Então, vamos ainda pensar um pouco mais sobre essa equação mestre-local no tempo, né? E essa maneira que tem a ver, né? Que era o que eu estava falando, que tem a ver com a transformação unitária. Quando você considera que existe essa transformação unitária e chega naquela expressão do slide anterior, né? Essa equação mestra local no tempo, ela ela tem forma única, não não pode é aquilo ali é a forma a for, melhor forma dela, é o que a gente chama de forma canônica. Certo? Porque é, as taxas, né, de decaimento, elas são determinadas, muito bem determinadas, porque tem a ver com esses números reais, né? E ali fica sendo invariante por transformação etária, certo? Então você pode trocar o L e o H né, por uma transformação unitária, que as taxas de decaimento que estão escritas ali são exatamente as mesmas, tá? não vão ser influenciadas. Ou seja, a taxa de decaimento está essencialmente ligada à existência de uma interação do sistema com o ambiente. Né? Então, essa, essa informação está preservada independente de uma transformação unitária. Tá? Nós falamos ao longo aí das aulas sobre divisibilidade. Então, como é que eu olho para uma equação mestre local no tempo e digo que existe a divisibilidade? Então, vamos lançar um teorema aqui, né, dizer que é, essa, dinâmica, ela é, essa dinâmica da equação mestre local no tempo ela é CP divisível, se somente se os coeficientes são positivos ou iguais a zero. Né? Então, se é igual a zero, só tem dinâmica unitária. Né? Se é positivo, você tem de parte não unitária também. É, então, ela é CP divisível nessa circunstância. E ela vai ser P divisível se somente se isso aqui for verdade. Tá? Essa combinação for verdade. E essa, esses M e N são uma base ortonormal qualquer do espaço de Hilbert, do sistema. Tá bom? Há uma pergunta aqui agora. Vamos ver a pergunta. Gustavo pergunta. Professor, uma dúvida sobre essa parte de diagonalizar os coeficientes que aparecem. De forma geral, o que seria realmente medido são os coeficientes em uma outra base e não nessa, né? Pois nada garante que quando eu tirar o traço dos graus de liberdade do ambiente, cairíamos necessariamente na base diagonal de operadores, certo? Exatamente. Gustavo, nada garante, certo? Mas o ponto é o seguinte, você pode dizer assim, nada garante, eu tenho essa estrutura aqui. Maravilha. Agora, Existe uma operação unitária que diagonaliza essa estrutura que eu tenho aqui? Que me dá a forma diagonal da sua estrutura? Existe. Se você encontrar, maravilha. E se você encontrar, você vai ter certeza que esses coeficientes da equação mestra são é, coeficientes reais. E aí você chegou na forma canônica, entendeu? É assim: você encontra uma forma geral. Mas essa forma é diagonalizável? Você pode sempre se perguntar isso. Tá? E aí, se for, você consegue analisar os operadores da, da maneira como estão aqui, tá bom? Maravilha. Então demos aí as condições para ser P divisível e P divisível. Vamos pensar numa representação matricial. Né? Nós já falamos sobre representação matricial quando falamos dos mapas. Né? Então, temos aqui o seguinte: que a equação, né, se a gente fizer aquele mapeamento né, na, do ρ numa base G, como nós fizemos, né, é, e aqui usarmos isso na equação mestra, o que vai surgir para a gente é essa equação que está aqui, em que vai ter esse termo U que vai ser o drift vector, né? Não tem uma boa é, tradução para isso, o vetor deslocamento, né? Alguma coisa assim. É, e esse D vai ser uma matriz de decaimento, né? Um Dumping matrix, né? Que vai ter a ver justamente com os coeficientes é, muito claramente aqui dessa matriz, né? De decaimento, né? É... Se a gente pegar essa estrutura aqui e substituir na equação mestra, né? ou seja, usar isso lá na equação mestra, nós vamos ver o seguinte: que o U vai ser essencialmente a ação do lieuweniano na identidade, que vai nos dar essa estrutura aqui. E o D vai ser a ação do termo. Vai ser o, o atuando nas bases G, né? E o que vai ser essencialmente né, o, o, o Hamiltoniano, o operador hermitiano com o comutador dos elementos da base G, mas o termo de dumping da matriz, que é o termo não unitário muito claramente aqui. Nota aqui, é, se a dinâmica do nosso sistema for uma dinâmica é, unital, ou seja, que se preserva a identidade, isso aqui não vai dar nada, né? Esse U não contribui. Mas esse termo aqui continua contribuindo. Se for uma dinâmica que permita dissipação, então esse termo aqui passa a contribuir também, né? Porque a gente vai afetar a identidade, tá? O que é impor importante aqui é dizer para vocês o seguinte, a partir dessa, desses elementos da matriz de decaimento, nós podemos tomando o traço dessa matriz, perceber que a soma sobre todos esses elementos, vezes a dimensão do espaço, é sobre, é, soma sobre todo o espaço de Hilbert, vezes a dimensão do espaço de Hilbert, é dos coeficientes de decaimento, vai nos dar o traço da matriz de decaimento. Certo? E isso é uma condição bastante interessante da gente pensar. Porque... Isso aqui está dando informação, né? O traço dessa matriz está dando informação para a gente do que, o que são esses coeficientes de decaimento aqui que surgem, tá? Vamos pensar numa possível equivalência com mapas dinâmicos. Temos lá no mapa dinâmico dada essa estrutura aqui, né? Então eu tenho um mapa que continuamente transforma. É, o estado inicial e estado final. E temos uma equação mestra local no tempo que faz com que haja essa dependência, né? ou seja, uma, existe uma equação de movimento entre o, o do operador densidade, certo? Maravilha. Isso aqui está vinculado como? Essa é uma pergunta que a gente pode se fazer, né? Porque... Afinal de contas, esses estados aqui, a priori, deveriam ser os mesmos. Né? Então, existe, né? No fundo, tá, tá o que tá aqui por trás é aquele diagraminha que eu coloquei, creio que, na aula passada. Né? Diagrama comuta ou não, né? Essa é a pergunta. Existe equivalência entre essas abordagens? É... Então, vamos analisar isso. <coughs> Vamos considerar o seguinte, primeiro de tudo, que esse termo aqui que a gente está chamando de derivada, a gente vai escrever com o Teorema Fundamental do Cálculo, né? escrever alguma coisa baseada no Teorema Fundamental do Cálculo dessa forma, em que existe esse epsilon, esse epsilon é um número pequeno. E isso vai ser equivalente à ação do nosso Lillian no Operador Densidade. Podemos fazer uma coisa muito parecida para um epsilon um pequeno na ação do mapa. Certo? e aí na ação do mapa a gente vai encontrar esse termo evoluído e olhando para essa expressão que a gente tem aqui do que vem da equação mestre local no tempo podemos substituir um no outro certo então surge a ideia seguinte de que para evoluções pequenas o suficiente a ação do mapa dinâmico é equivalente à ação de um operador de densidade combinado com esse parâmetro pequeno, ε, vezes o, o viliano, Certo? Pois bem, isso aqui é uma maneira de interpretar. A outra maneira é o seguinte: vamos calcular a derivada né, desse, dessa expressão que está aqui em cima. Quando a gente calcula a derivada dessa expressão que está aqui em cima, nós podemos dizer o seguinte: olha, para eu entender, definir qual é a cara desse operador derivada, eu tenho que definir qual é a ação desse operador do lado de cá no estado rho de t, porque aqui é o rho de t. Então eu substituo o rho de t0 pela ação do mapa inverso que está aqui. E esse, camarada, é igual à ação do Liouvilliano. Então eu digo que o é essencialmente é uma derivada temporal da combinação do mapa com a sua inversa, certo? Linda as duas definições, certo? Então, aqui, aqui a primeira definição: a gente parte é, de reescrever a equação mestre local no tempo para poder tratar encontrar uma expressão para o operador é, do mapa dinâmico. Depois, a gente parte de uma derivada e encontra a, a cara e substitui aqui na, na expressão da equação mestre local no tempo a derivada do mapa dinâmico encontra, é, substitui aqui na equação mestre local no tempo, e com isso a gente encontra uma relação entre o, o, o e os mapas dinâmicos, né? São duas expressões lindas, né? Matematicamente muito elegantes, mas são quanto inúteis para a gente aqui, né? O pragmatic, pragmaticamente falando, assim, não entendi nada, isso não serviu muito para a gente, não. Tudo bem, está definido, está muito bem, mas o que, que a gente pode ver além disso, né? Então vamos pensar numa forma mais amigável aqui. Deixa eu só, uma, coisa, tá. uma forma mais amigável de olhar para essas representações, né? Olhar para essas conexões entre mapas é, dinâmicos e equações métricas locais no tempo. Então, vamos olhar para as representações matriciais, né? Então a gente tem essa representação matricial em um caso do mapa dinâmico e essa representação no caso da equação de movimento. Essa representação aqui em cima, se a gente pegar e derivar, nós temos essa expressão aqui. Se pegar esse x que está aqui e substituir na equação de baixo, nós podemos escrever dessa maneira. E aí, se essa derivada que está aqui é equivalente a essa derivada que está aqui, então nós podemos comparar esse termo do lado direito com esse termo que nós temos do lado direito. Quando comparamos, vemos o seguinte, que, olha, o que a gente chama de omega ponto, ele vai ter que numa equação, né, porque está associada à ação do mapa dinâmico, vai ter que estar tá ligado ao U e ao D, que é são, é, e o próprio omega, né? que são as, ações do, da equação mestre local no tempo. Mais do que isso. Esse B ponto ele é igual à matriz de decoerência vezes o B. Então, esse é o tipo de, de conexão que faz que cria uma relação entre a equação mestre local no tempo e o um mapa dinâmico, certo? É, há uma pergunta aqui, vamos ver. Laura pergunta: tipicamente, como nós encontramos os elementos da matriz de dumping para um dado sistema e dado ambiente e especificamente seus termos u e j definidos nos slides atrás? Ah, tipicamente como nós encontramos, né? é... você precisa saber Laura, a modelagem, né? você precisa da sua estrutura, do teu Hamiltoniano, é... você precisa tomar os graus de liberdade, o dos... ah, traço sobre os graus de liberdade do ambiente, seguir tudo o receituário que está aqui. E aí você vai inevitavelmente chegar nessa estrutura que leva ao... aos Lindbladianos. E além disso, o dumping depende do sistema ou do ambiente ou de ambos acoplados. O, o dumping depende do acoplamento sistema-ambiente e ele é também influenciado pela estrutura ou pelo estado do é, ambiente, porque lembra que o estado do ambiente é fixo, né? Achei que o dump independente de H, entendi errado? Você afirmou que algo independe de H nos slides atrás, não foi? Não, ó, nota, é, o H que eu estou falando é o H total, tá? Então, num H total, aquele H que apareceu aqui, combinação de C com, com C dagger, ele é só, seria o Hamiltoniano do sistema. É, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: você pode pegar no começo aqui, né? Vamos voltar. Se você quiser encontrar. A... É aqui. A... a cara dos Lindbladianos é exatamente essa expressão que você pode começar. Você diz o seguinte: você... qual é a cara do que é o seu sistema com o ambiente, né? o estado, sistema ambiente, você atua um hamiltoniano aqui, geral, que tem todos os graus de liberdade, ou seja, ele vai ter termos que envolvem o Hamiltoniano do sistema, vai ter termos que envolvem o Hamiltoniano do ambiente, vai ter termos que envolvem a interação do sistema com o ambiente, atuando no Rho certo? E aí, o que você faz em seguida? Só que isso aqui é para o sistema fechado, como se você conhecesse todo o Hamiltoniano. O que você faz em seguida? Na cajim até e Calcula aqui, gira a manivela, calcula tudo isso até chegar nessa expressão que a gente tem aqui, ó, nessa expressão que você vê aqui, esse hamiltoniano H que aparece aqui não é aquele hamiltoniano total lá do início. Esse hamiltoniano H que aparece aqui é esse termo que está aqui. Perceba que aqui não faz referência nenhuma, né? Aos graus de liberdade do ambiente, só da ação em que você faz no seu sistema. Tá bom? Então, é, essencialmente, o que você pode dizer é o seguinte: olha, vou voltar aqui para o início. Uma maneira de você pensar esse problema. Tá aqui. Isso aqui está relacionado, a essa equação de movimento que está aqui, está relacionada a uma operação unitária para um H total. Então isso aqui no fundo é a ação de um H total sobre um rho SE. Então, é de um, uma operação unitária associada a um H total que tem a ver com o rho SE. Então você teria daqui como solução que o rho SE de t ele seria um U atuando em rho SE o dagger. E que U é esse? Né? Esse U vai ter a ver com esse Hamiltoniano total. Que nesse Hamiltoniano total tem o Hamiltoniano livre do sistema, o Hamiltoniano livre do Ambiente e o Hamiltoniano de interação sistema-ambiente. Quando você faz isso, você toma o traço sobre os graus de liberdade do ambiente. E aí vai seguindo nos cálculos até encontrar essa estrutura, tipo equação de, é, de Lindblad, que está aqui: né? equação mestra local no tempo. É Lindblad exatamente, porque para ser Lindblad não teria dependência temporal, enfim a equação mestre local no tempo. Tá? Respondeu a sua pergunta lá? Você quer falar alguma coisa? Se você quiser, eu posso a gente pode pedir pro Paulo abrir seu microfone. Esse aqui? Esse H aqui que você está falando. Peraí. É... Paulo, você pode abrir o microfone do Lauro, por favor? Acho que vai ser mais Adem. fácil. Obrigado. Diga, Lauro, você está. Ah. É esse H que você está vendo aqui? Sim, é, eu acho que estou fazendo um pouco de confusão, porque são muitos Hs que apareceram até agora, né? Esse específico, falando de física, quem seria ele? Do sistema. Seu sistema de interesse. Ah, ok. Se eu não tenho conhecimento do H do, do, do ambiente, eu ainda consigo resolver essa equação? Se você não tem conhecimento do H do ambiente, Isso. você pode dar a cara que você quiser para ele encontrar o... o essa expressão aqui. Vou te dar um exemplo. Vamos lá para o meu último slide. Aqui ó, sistema, ambiente, interação sistema ambiente. Se eu usar esse Hamiltoniano H no início lá e vir fazendo essas contas todas, eu chego nessa equação mestra que está aqui. Sistema é o mesmo Hamiltoniano sigma z. Ambiente, osciladores harmônicos, osciladores bosônicos. Interação sistema-ambiente. Aqui que tinha troca de energia, aqui não tem troca de energia. É, se eu fizer esse outro cálculo, eu chego nessa equação mestra que está aqui. Então, dependendo do tipo de interação, eu chego numa estrutura de equação mestra, porque eu chego num conjunto de Lindbladianos associados, entendeu? Então, aqui é o um Hamiltoniano total. Aquele H que você vê, que é esse H que está aqui, ó, da equação mestre local no tempo, é isso aqui o H, da equação mestre local no tempo. Ó. Nota que aqui, é só esse aqui especificamente, que eu estou passando o curso em cima, é só o termo livre do Hamiltoniano do seu sistema. Esse outro que está aqui, ele tem uma linha, essa linha está aqui propositalmente, que tem a ver com, não é exatamente esse Hamiltoniano livre que está aqui, do sistema, porque, como esse termo aqui tem troca de energia, vai haver uma correção dessa frequência, que é o que a gente chama de deslocamento Lamb, É o lamb shift, que é uma correção dessa energia que está aqui, mas ele guarda a mesma cara de um Hamiltoniano, entendeu? Sim, sim. Um né? Agora ficou mais claro. Obrigado, Diego. Valeu. De nada, mas percebe que é. O primeiro, esse H que está aqui, ó, originalmente, eu posso modelar ele da maneira que eu quiser. Esse que está aqui, eu posso modelar ele da maneira que eu quiser. E é o que eu fiz lá embaixo. Hamiltoniano livre do sistema, Hamiltoniano Livre do Ambiente, interação sistema ambiente. Posso, e calculo tudo. Esse H que surge aqui no meio do caminho, que eu não chamei de Hamiltoniano, eu, falo, eu não escrevi Hamiltoniano, eu só disse que é um operador hermitiano. Certo? Esse que está aqui. Ó. Perceba que ele vai ter dependência. né? Como ele depende do C e do C dagger, no fundo ele vai ser escrito em termos das ações do, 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 dos elementos da base em que expandimos. Certo? A gente vai depois associar isso a um Hamiltoniano do sistema. Mas percebe, isso aqui... É só um operador hermitiano. Se você fizer essas contas, você vai ver que ele, no fundo, é o Hamiltoniano do sistema. Ele vai estar associado. Né? Eu digo, vai estar associado porque, perceba, quando eu tratei lá, né? falei lá embaixo, que tem dissipação de energia, a frequência tem que ser corrigida pelo deslocamento lambda. Né? É... Então, não é exatamente, é um, uma pequena alteração que pode existir ali. Mas essencialmente é o hamiltoniano do sistema. Aqui eu estou só chamando de operador hermitiano porque eu estou guardando a generalidade do problema, tá? Perfeito. Valeu, João. então vamos lá é importante a gente olhar para cá é o seguinte a solução do ddt ela pode não existir porque nem sempre todo o mapa o mapa dinâmico vai corresponder à equação mestra local no tempo e além disso se existir essa solução ela pode não ser uma solução única tá é, o que a gente vai fazer a seguir é fazer uma restrição bastante forte, dizendo que esse B ele é invertível, para que a solução do D seja dada por essa expressão aqui. Tá? Ou seja, eu tomo o B menos 1 aqui, B menos 1 aqui, eu encontro o D. É, porque, nota, que isso aqui está associando o que vem para a gente do mapa com o que vem para a gente da equação mestra. Esse é um ponto extremamente importante: é o seguinte, que é, havia uma crença na literatura já há muito tempo de que lide com mapas dinâmicos ou equação mestra, é, tanto faz. Isso é gosto do comprador. É todas essas questões que surgiram quando você fala a gente fala de divisibilidade vai né vai construindo aqui né que a gente tem construído aqui foram extremamente importantes justamente para questionar essas é, essas premissas né, de que por exemplo havia uma conexão entre direta e óbvia entre é, mapas dinâmicos e equações de movimento né, locais no tempo é, e nesse especificamente né, quando se analisa isso é, a argumentação vai ruir e, a, e até um, um tempo atrás não se sabia ao certo né, como resolver esse problema E aí a maneira de tentar entender quando, essa solução vai existir e, sobretudo, quando essa solução será única, foi analisada, né, ou tem sido analisada é, na literatura, e algo muito interessante surgiu: é o seguinte, é, esse problema não é fácil de resolver, é um problema do tipo é, só para. Não é exatamente isso, mas só para vocês terem uma ideia, né? De, esses problemas de complexidade computacional do tipo P versus NP, né? Então, o que as pessoas perceberam quando começaram a analisar essa solução ou essa equivalência entre os dois formalismos é que existe um análogo disso. Esse problema é análogo ao problema da, da solução do problema de satisfabilidade computacional. Né? É, ou seja, não é um problema de óbvia solução, e, e precisa de muita dedicação ainda para isso, para alguém encontrar alguma coisa um pouquinho mais geral. Né? É um esforço matemático bastante grande nesse, nesse, nesse aspecto, e alguns artigos saíram nos últimos anos, aí e para vocês terem uma ideia, são eu considero artigos tão duros tão duros que eles foram publicados em jornais de matemática né? então física matemática enfim. É... então assim veja que o formalismo necessário para resolver esse problema está inclusive muito além do que a gente viu aqui nesse curso nesse curso a única coisa que a gente pode dizer é o seguinte é nem sempre haverá essa solução certo como você pode ainda se perguntar então em que condições essa solução essa equivalência entre os dois vai existir só tem um jeito de você fazer isso: é aprender esse ferramental, outro ferramental que eu estou comentando aqui por cima, e atacar o problema, certo? É, então, assim, não é uma solução óbvia, não é simples, é bastante desafiadora, certo? Então, é, ainda guarda alguns paralelos com técnicas extremamente importantes como a solução de dinâmicas hamiltonianas, né? Enfim, tem muita coisa que foi feita aí com hamiltonianos de muitos corpos e, e pode essas técnicas podem ser utilizadas para tentar entender esse problema, tá bom? Então, a, a especulação que eu gostaria de fazer é isso: é como se resolve esse tipo de problema? Abordagens bastante formais e bastante Bem fundamentadas, mas que envolvem outras áreas de conhecimento, como, por exemplo, teoria de computação, né? é, em que você cria uma espécie, né? grosso modo, um diagrama de fases de problemas de complexidade computacional e, e estuda como é que há interseção entre essas fases e, e como é que você transiciona de uma complexidade, uma classe de complexidade computacional para outra, assim como você. Transiciona é, entre fases num, de um sistema de muitos corpos, né? ou seja, um sistema de muitos, um Hamiltoniano de muitos corpos pode de, definir fases diferentes, né? ferromagnético, paramagnético, enfim. E como é que você estuda o problema da transição entre essas fases? Existe uma relação, talvez, né, dessas técnicas de mecânica estatística com essas técnicas de, de complexidade computacional, né? É, justamente e essas técnicas são importantes para para decidir se o problema é solúvel ou não então aqui nem é a gente nem nem vai pro como se resolve mas há solução eu posso não encontrá-la mas há solução é possível mostrar que há solução né? é uma, um problema de decisão né é é aquela coisa, né? Vamos especular agora completamente no ambiente da especulação, sem nenhuma necessidade de responsabilidade com, com realidade, é completamente especulação aqui, tá? É, tal como lá o Gödel tem os teoremas da incompletude, onde ele mostra que assim, a matemática não pode ser uma teoria completa, né? Isso hoje em dia foi traduzido até, né, para para hamiltonianos de muitos corpos em que as pessoas isso tem alguns poucos anos que aconteceu que eles mostraram que decidir se um hamiltoniano tem gap finito ou não né esse é um problema importante para a física de matéria condensada também é um problema de que não dá para decidir né é um problema laguel será que aqui a solução se há ou não equivalência também não seria um problema a la Giedel, certo não dá para decidir esse é um Especulações, né? pensando alto, vamos dizer assim, certo? Não tem nenhum tipo de fundamento para dizer isso para vocês, só estou especulando baseado nas coisas que eu li até hoje, tá? Enfim, vamos seguir. É, pensando na representação da esfera de Bloch, aquela base, ou seja, dimensão 2, nós temos que aquela base, nossa base de operadores de traço nulo, vai ser escrita dessa forma, né? E eu estou dividindo por raiz de 2 para que seja normalizado essas tá? são as matrizes de Pauli, e aí com isso a gente escreve o nosso qubit dessa maneira. Né? Isso aqui tem uma representação da esfera de Bloch. Né? Então, o n vetor que surge daqui é o nosso antigo x vetor que nós tínhamos feito lá atrás, dividido por raiz de 2, né? e, e esse sigma vetor é um vetor que está associado à existência das matrizes de Pauli, né? combinação das matrizes de Pauli. E, com, e essa expressão aqui a gente pode escrever nesse formato vetorial. E o n é essencialmente o valor esperado de cada um dos sigmas que a gente tem, tá? Esse é o vetor de Bloch. Nessa, nessa questão do vetor, de, do, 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 da definição da, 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 do qubit, a gente tem a matriz né, do qubit, que pode ser escrita dessa maneira. Se a gente fizer isso, considerar que o qubit é assim, né? Temos que o UJ e o DJK podem ser descritos dessa forma, nos dando uma equação, né? é uma forma matricial para a equação de movimento. E aí, pensamos com isso o seguinte: se a gente tem um amplitude dumping, que é um canal que vai, né? ou um sistema em que a gente vai afetar e ter dissipação, ou seja, a gente afeta a identidade, então, o U existe. Esse D também vai existir, né? e o D vai ter a ver com esse termo de interação, né? ele é um termo de troca de energia, porque percebam, né? tem dissipação, porque destruo um modo no, no meu ambiente, crio um modo no meu sistema, crio um modo no meu ambiente, destruo um modo no meu sistema. Então, enfim, aí chega numa equação de movimento que tem a ver com esses termos. Esse N aqui está é, relacionado à distribuição. Térmica de energias do nosso sistema, ou como é influenciado pela existência de uma temperatura finita no banho, né, esses N que estão aqui. É, e no caso do phase dumping, que é um canal do tipo unital, a gente só mexe na fase, esse primeiro termo aqui não existe, e a nossa equação de movimento vai ficar dada por essa expressão que tem aqui, e com isso nós conseguimos descrever o, o, o problema. Percebam que esse Hamiltoniano é o Hamiltoniano total, que ele carrega o termo do Hamiltoniano livre do sistema, Hamiltoniano livre do banho e termo de interação sistema-banho. Se a gente pegar esse Hamiltoniano, como eu falei para o Lauro ainda mais cedo, e plugar ele lá no início, quando a gente falou da equação de movimento para o sistema composto, que é sistema mais ambiente, e refizermos todas as contas que nós tivemos aqui. Nós chegamos nessas equações, nessa equação mestre. Se o Hamiltoniano for esse, a gente chega nessa equação mestre. Basta fazer exatamente o que eu apresentei hoje para vocês aqui. Tá bom? É, enfim, nesse momento eu paro a aula, terminei, né? e aí eu abro para perguntas, comentários, né? Pra sugestões, dúvidas. Quem quiser se manifestar, pode ficar à vontade. Tudo claro, pessoal? Ah, surgiu uma pergunta aqui. O Rubens pergunta: professor, aquele gama de acoplamento serve para qualquer tipo de acoplamento? Acoplamento fraco, Rubens. A gente está lidando aqui é, sempre com acoplamento fraco. É... Quando você tem acoplamento forte, aí não é fácil eliminar aquele kernel de memória que a gente teve lá no início. E a estrutura de equação mestra não vai cair numa cara dessa de estrutura de equação mestra local no tempo, tá? Então, isso aqui tudo é válido para acoplamento fraco. O Matheus pergunta aqui, é, dizendo assim, não entendi muito bem a necessidade da taxa de decoerência. Acho que foi assim que você chamou é, ser real, professor. Então, Mateus, eu chamo, eu digo que ela é real porque é, com isso eu garanto que essa maneira com que eu escrevo os, os operadores L, ela é uma maneira única, aliás, melhor dizendo, há uma transforma, ela até tá essa equação mestra que é o que a gente vai chamar de equação mestra canônica, porque esses coeficientes são reais. E, e, e isso significa que qualquer transformação que eu venha fazer nesse L ou nesse H, os meus coeficientes não vão sofrer essa transformação, certo? Transformação unitária, tá? Então, a, isso aqui, ser real, significa que é experimentalmente detetável. Se você pensar, por exemplo, em ressonância magnética nuclear, com que eu tive alguma experiência, sobretudo porque eu fui aluno do pessoal do CBPF... Trabalhamos próximo muito, muitos anos. Esse gama tem a ver com as taxas de relaxação T1 e T2 da RMN, tá? Então, são quantidades experimentalmente mensuráveis. E mais do que isso, quando eles são reais, você garante que a equação mestre está escrita numa forma canônica, certo? E o que, que significa estar escrito numa forma canônica? Mexa no que você quiser no L e no H, e que esses valores dos gamas não vão ser afetados, tá? A Rafaela pergunta aqui. Eu fiquei com dúvida no final da última aula, no final da aula passada, quando você comentou sobre a decoerência depender da base. Poderia comentar sobre isso de novo? É, qual o significado físico dessa decoerência? Eu falei que a, a coerência depende da base, Rafael. O processo de decoerência não, ele é independente da base, certo? Por quê? Todas as vezes que eu puder mudar a base do, da descrição do meu operador na cidade do meu sistema, eu também posso mudar a maneira como eu descrevo meus links aqui. E aí eu consigo sempre ver a minha decoerência. Lá no início, lá atrás, se imaginava que era realmente um processo que dependeria da base, um processo de decoerência, mas não é, não. É, ficou visto que existem quantificadores, né? ou seja, a pureza e outras coisas que mostram que a decoerência é independente da base. O dependente da base é o estado. Para você falar de coerência do estado, certo? Então é... pensa num estado, numa matriz densidade. Como é que a gente pode falar, fala que existe coerência? Pegue os elementos da diagonal principal e combine eles numa combinação linear. Com isso você descreve um elemento fora da diagonal. Ótimo. Mas e se, essa, se a gente diagonalizar essa matriz? Passamos a ter só os, os elementos da diagonal principal, certo? Então, a coerência sumiu? Não, só está escrita em outra base, entendeu? Então, a decoerência, o processo de coerência, ou seja, o processo de coerência é um processo dinâmico, tem a ver justamente com essas equações de movimento que tem aqui, por exemplo, os mapas dinâmicos. Esse processo é independente da base. O que é dependente da base é o, a, é o que a gente chama de coerência elemento fora da diagonal, tá? De nada. O Diego pergunta o que o que mudaria se quiséssemos analisar o acoplamento forte? Muda muita coisa, Diego. Muita coisa. Não cabe nem aqui. Não tem, não tem nem paralelo com o que eu fiz aqui. É, e é um problema é, aberto na literatura. Por exemplo, se você quisesse lidar com o acoplamento forte, a, uma abordagem que eu aconselharia você tratar não seria essa equação mestra. Seria usar PF integral, certo? Você deveria usar o um processo, todos, analisar todos os processos dinâmicos a partir de integral de caminho, integral de trajetória, no acoplamento forte e tentar daí resolver o problema do acoplamento forte. Talvez, talvez, além da é talvez. Isso seria mais fácil de resolver assim, tá? Então não guarda nem paralelo com o que foi feito aqui. Aqui é realmente acoplamento fraco. O Naim Naim pergunta, né? Professor, os termos gamas são responsáveis pela dissipação, certo? Isso precisa ser equivalente à decoerência. Dissipação é sempre equivalente à coerência? É... Equivalente à decoerência. Naim, ó, é dissipação é uma coisa. Dissipação envolve decoerência e decoerência não envolve dissipação. O que eu quero dizer com isso? Esses gamas eles podem descrever processos tanto de dissipação quanto de decoerência. O que, que é? Esses L's podem ser operadores que afetam os elementos fora da diagonal principal do seu operador densidade, só os fora da diagonal principal do operador densidade. Isso é um processo de decoerência. E se os, os L's afetarem o que o, A maneira como está escrito os elementos fora da diagonal principal e os da diagonal principal, esse é um processo de dissipação, ele envolve decoerência e dissipação. Tá? Então, é, aqui embaixo, mais para o final, né? Então veja aqui: ó, esse processo assim, se existir, vamos pensar aqui nessa forma matricial, se esse U existir, é um processo que vai envolver é, dissipação. E aí, inevitavelmente, o D vai existir também mas pro, é, o U pode não existir e só existir o D. Aí Seria só um processo de decoerência. Porque percebam, perceba que é, isso aqui, isso aqui afeta a identidade, né? Que o elemento, isso tem a ver justamente com os elementos da diagonal principal, tá bom? Então, num... dissipação tem decoerência, decoerência não necessariamente tem dissipação, tá? É... O José pergunta: você tem alguma referência para indicar sobre as relações é, do que foi discutido e complexidade computacional? Tem. É... Deixa o pessoal acha aqui rapidamente. Você sabe, né, Jesus? Só porque eu quero achar rapidamente, não vou achar, né? Então, enfim. Só um minuto, deixa eu... ver aqui. passa a referência. Aqui. Aqui. Acho que eu mandando para você, todos vão receber. Pronto, mandei. Esse é um artigo. Tá? Caio, é, pergunta. Diogo, só para ver se entendi. B ser invertível não é o mesmo que o mapa ser invertível, correto? Correto a solução ser única nesse sentido parte da suposição de que o um mapa é invertível como na conexão encontrada anteriormente além disso voltando à questão dos do estados sistema banho não ser correlacionado isso implica algum tipo de estrutura barra tipo de estado permitido para o banho é, a primeira primeira parte da sua pergunta é que diz a solução única nesse sentido parte da suposição de que o mapa é invertível, como na conexão encontrada anteriormente. Sim, parte, exatamente isso. Certo, eu estou restringindo muito a solução para poder ter uma solução. E se a correlação ao sistema banho, é, se a, a questão do sistema banho não ser correlacionado implica algum tipo de estrutura ou tipo de estado permitido o banho. Sim, evidentemente, né? Porque você tem que fixar aquele estado do banho. Lembra disso, né? Parte do no início de que você fixa o estado do banho. Quando você fixa, é, é, e você in, implica, impõe que não vai correlacionar, então você tem que ter uma cara muito. É, você tem um conjunto de possíveis ROE que você vai colocar ali. né? Então não é qualquer um, não. Você tem que, vai inevitavelmente implicar numa, numa estrutura para o roé, sim, tá? É um conjunto muito grande de estados possíveis, mas, assim, não é todo, tá? Tiago pergunta, a Hamiltoniana total, sistema mais ambiente, que tem algum papel na marcovianidade, na marcovianidade na dinâmica do sistema? Parece que, nesse, sim, nesse exemplo, os quilos da dinâmica é marcoviana. Nesse exemplo, é marcoviano, sim, tá? Tiago, nesse exemplo, é marcoviano, sim. A Hamiltoniana vai ter algum tipo de, de influência, né? Por exemplo, um problema que eu já estudei e tenho estudado hoje em dia com uma, uma aluna que eu tenho de mestrado é quando eu vou. Você deve estar vendo aqui, Thiago o meu cursor, né? E é no caso do phase dumping. Se você considerar não um qubit com sigma z dessa maneira, mas dois qubits com sigma z dessa maneira e uma interação desses dois qubits, tá? Então o problema é o seguinte: você vai ter o qubit um dado, o qubit 1 dado por um Hamiltoniano livre sigma z mais um qubit 2 com Hamiltoniano livre sigma z, que nem esse, numa frequência diferente, por exemplo, mais uma interação j, a la Easing, né? do tipo j, sigma z, sigma z, entre esses dois qubits, aí você ainda considera o Hamiltoniano livre do sistema, do ambiente, desculpa, e um acoplamento de um desses qubits com um banho a partir de um Hamiltoniano tipo defasagem, que nem esse aqui, tá? Então, nota... Eu estendi esse. A gente estendeu esse Hamiltoniano para um Hamiltoniano que tem mais um qubit e uma interação entre qubits. É isso. Essa interação entre qubits J, ela é quem vai determinar se a dinâmica vai ser marcoviana ou não marcoviana para, para um dos qubits. Certo? Então, nota, o teu sistema total passa a ser dois qubits e um banho. O que você quer analisar é só um dos qubits e para esse um dos, esse qubit que você quer analisar o outro qubit mais o banho passa a ser o ambiente efetivo que ele vê e a interação J é o que vai determinar a transição marcoviano para não marcoviano nessa dinâmica tá bom então é, esse é o grande essa é a grande questão aqui tá? é, nesse Hamiltoniano que está aqui nos dois né que você vê aqui tanto do amplitude na quanto do phase damping é, <coughs> É tudo Marcoviano mesmo, tá? E pelo tempo aqui, eu acho que a gente já não pode mais estender. Deixa eu só ver. Temos cinco minutos aqui, o Paulo já me avisou. É... Obrigado, Paulo. Você compartilhou lá no bate-papo é, o artigo que eu mandei para o José. Vamos lá. O Lauro diz aqui: uma última pergunta para a gente responder e finalizar. Tive a impressão de que o resultado no final da última aula para dinâmica do operador na cidade ou duas componentes. É mais simples do que abordagem da equação mestre. Isso é só uma impressão ou acontece de fato? Além disso, lá fizemos menos suposições, certo? Nesse sentido, como posso, conhecendo o hamiltoniano, descrever um canal Y? É... Primeira pergunta: isso é só uma impressão ou acontece de fato? É só uma impressão, tá? É... O, o Lauro? É... Se você, por exemplo, pegar esse artigo que eu mandei para o José e essa referência que eu mandei para José e, e o Paulo compartilhou lá no chat, você vai ver que isso não, nem sempre é verdade, tá? Isso é, foi só uma impressão. É porque, realmente, a sua a resposta para a sua outra pergunta é verdade. Parece parece que nós fizemos menos suposições lá do que aqui. Por que, que nós fizemos menos suposições lá... Parece que nós fizemos menos suposições lá do que aqui. Porque lá nós usamos muito teorema. Lá a gente definia teorema, proposição e resolvia. Teorema, proposição e enxergava alguma coisa. Aqui não, aqui a gente faz uma aproximação. Certo? então esse método que eu apresentei hoje ele é mais vamos dizer grosso modo mais físico e o outro é mais matemático mas a gente faz tantas é, suposições quanto queira em cada um dos das abordagens certo ou com teorema ou com aproximação tá? e aí como posso conhecer o ramo infinito escrever um canal epsilon é, essa pergunta que você está me fazendo por último Lauro é exatamente a pergunta que eu fiz na aula passada aquele diagrama comuta ou não como faço para mostrar aquele comum? É, aqui na aula de hoje eu te dei as condições. Né? Se eu encontro esse B, né, que eu botei aqui, eu tenho como dizer que uma equação mestra, a partir de uma dinâmica de um Hamiltoniano no sistema fechado, vai ter equivalência com um, é, uma dinâmica de mapas quânticos. Tá? Mapas dinâmicos. Tá? Então, acho que é isso. Acho que isso responde. Gente, a gente tem que finalizar. É, muito obrigado a todo mundo aí pela presença, pelas perguntas. Eu já disponibilizei para vocês a, as notas de aula lá, né? até da aula de amanhã, já está tudo no, no nosso, na nossa página. É, agradeço aí a presença de vocês. Tenham um ótimo dia e amanhã é, a gente fala... Amanhã vai ser uma aplicação disso tudo, que vai ser, eu vou falar sobre não marcou vanidade. E justamente vai ter a ver quando tem essas falhas de mapas, de divisibilidade de mapas, né? enfim, tudo isso que a gente andou definindo aqui. É, amanhã nós vamos analisar um pouco mais, tá bom? Obrigado, pessoal. Tenham mais uma vez um ótimo dia. Obrigado, Amanda, e obrigado, Paulo, pela companhia aqui é, em ajudar a coordenando o curso. Um bom dia para todos.